Oi, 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 bom dia! Começa agora o vlog. Um vlog. Roda a vinheta. Gente, bom dia. São 7h30 da manhã. A Fernandinha foi aos gritos, gritos para o jardim. E o que eu vou dizer para vocês? É bem complicada essa fase de troca de professores. Eu acabo não concordando com algumas coisas, mas infelizmente eu sei que tem profissionais que se aposentam e outros que têm que substituir. Mas eu acho que isso era uma coisa para ser repensada na educação, né? Crianças pequenas tendo que trocar duas, três vezes de professores no início do ano, isso é tenso. Então a Fernandinha chora todos os dias. Ela já estava engrenando, agora voltamos à estaca zero. Versão ultra, super ultra, mega blaster terrível de choros e gritos dentro de casa. Ela chora de escorrer lágrimas de tipo de sentida mesmo que ela não quer ir pro jardim. Então, seguimos firmes levando ela, porque eu sei que depois ela para, ela chega lá chorando que nem uma louca, daí eles começam a acalmar ela. Quando a gente sai, logo um tempo depois ela para. Então, eu não vou poder ceder ao choro dela, e ela vai ter que aprender a se adaptar, infelizmente, né? Então, faz parte. Uma coisa que foi tão legal no começo, agora ela está terrivelmente assustada. Mas faz parte. Então, agora o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer um café, vou me arrumar, que 9 horas eu tenho Pilates. Vou mostrar para vocês lá um pouquinho aqui por vídeo do meu Pilates. É isso, vamos lá. Bom dia, galera! Essa é a Thaia Bárbara. Vai me judiar? Um pouquinho. É. Então tá. Mas vai fazer bem. É? Então tá bom. Então vamos lá. Fazendo Pilates, agora eu fiz exercício nesse aqui. E de sexta-feira eu faço Melbung, que é com a corda. É tipo um funcional, só que misturando pilates, dança, acrobacia na corda, na suspensão. Então o impacto é muito menor. Só lembra, tá com o pé no chão, então o glúteo contrai, fica bem durinho. Mantém barriga sempre dentro e encaixa a cervical mais para trás. Aí, soltando o ar, vai fazer força na coxa. E mantém a barriga para dentro, para que o tronco não ajude e não compense o movimento da perna, tá? Então, agora, Sara, a gente tá fazendo também o fortalecimento de coxa e de postura para tua marcha, tá? Mas agora a gente tá isolando um pouquinho mais o músculo interno da coxa, tá? Que é para melhora do joelho. Bastante fortalecimento da parte interna também pra gente cuidar mais do abdômen. Tá bem bonita. Pessoa aqui que esquece de gravar. Fui no mercado comprar água, né? Mas não exijam demais da pessoa aqui, porque eu sou esquecida mesmo. É tempo que eu não faço vlog. Então, assim, hoje de manhã fui com o marido pegar areia, porque ele tá fazendo um espaço para guardar umas ferramentas ali atrás. E eu não o quê? Eu não arrumei as camas. Então eu tenho que agora rápido arrumar as camas, arrumar o almoço, porque 11h30 as crianças eu vou buscar da aula, né? Então tem que ter o rango na mesa. Então bora lá pra faxina, querida. Miglas! Bora lá faxinar. Bom dia! Bom dia! Que toque isso aí na mão? O papai acordou de vocês assim? Tá chovendo! Ele dizia. Tch, tch, tch. Aí vocês acordaram tudo rapidinho, né? É. Bom dia, Duda! Como foi a aula? Foi. Normal com as outras. Ah, tá bom. Oi, Julinho! Oi! Como é que foi a aula? Legal! Fê, como é que foi a aula? Bem legal! Dá esse coisa agora aqui pra mim! É, agora eu vou lá terminar o almoço, porque não deu pra fazer antes. Ah, mas você pode mostrar meu boneco? Quando estiver pronto, vamos mostrar. Tô fazendo um boneco, bem legal. Tá, mostra um pedaço. Põe o peito, mãe. Ha!
Quem que é esse boneco? O Crash. O Crash, lá tem roupa pra dobrar, ó. E aula. Crash. Bora pro almoço que eu estou atrasada. Fê, aqui, ó. Fazendo, ela queria, né, fazer o xeringada no paitó. É uma figura, né? Não, não avacalha. Ah, tu não quer fazer na gente hoje de manhã? Tá chovendo, tem que parar a obra. Nós almoçamos já, né, Fê? Tu vai fazer maquiagem na mãe agora? Eu vou fazer uma sobrancelha e vou fazer batom na boca de vermelho. Então vamos lá, faz. Faz a maquiagem na mãe. Mãe, vem pra cá mais perto. Esse blush, filha, tá na tua mão já? Vem cá. Esse batom vermelho. Depois a mãe pega, faz o primeiro blush, vem cá. Pra mãe filmar. Vem aqui. Fernanda, momento estresse. Crianças eram pra estar lavando louça, não ouço barulho de louça a lavar. Vou ter que chegar lá e pegar junto. Brigar. Ô, Fê. É pra passar no meu rosto, não na parede? Não estraga o meu pincel. Dá pra mamãe, dá. Dá pra mamãe. Dá pra mamãe. Tá? Então tá, a intenção era fazer ela dormir, mas acho que vai ser falho. Você tem que secar a louça. Eu já sequei. Eduarda, vamos lá lavar a louça agora. Por quê? Porque é hora de... Já passou do horário de lavar a louça. Vai lá. Lavar, secar. Vamos, vocês têm tarefa pra fazer ainda. Não é? Calma, vamos? O pai falou que tu não precisa lavar ela, que não vai poder fazer as coisas dela depois. Joga esses chicletes fora, vai. O pai falou que ela não precisa lavar. Essa moeba, quem vê, pensa, né? Olha que linda que tá as almofadas aqui em casa. Ê, sofá mais lindo. Vamos, vocês dois, seus folgados. Bora lá. O menino já secou a louça e está esperando a irmã dele agora lavar a louça, né, Eduarda? Vamos lá, ela tá o quê? Fazendo tarefa, que o Juninho já fez a tarefa. O que que eu vou fazer agora? Massas de brigadeiro já pra comunhão da Duda, que vai ser dia 5. Hoje nós estamos no dia 23? Hoje, Duda, 23. É. E eu vou deixar a massa pronta congelada. Você realmente acha, Sara, dá pra fazer isso com brigadeiro? Dá, dá sim. No dia da ida à comunhão, um dia antes, né, à noite, na sexta-feira à noite, eu vou tirar, descongelar, fazer as bolinhas e deixar prontinho para outro dia. Fica que nem fresquinho, tá? Pode confiar. O que a gente faz com a criança quando ela bota a moeba no cabelo? E pedra ainda, né? Pedras. Olha aqui. Não, deixa que eu vou tirar. Pera. Vou ajudar que não dá pra fazer duas coisas com uma mão só, impossível. Quando seu filho jogar a moeba no cabelo, passa detergente. A gente era com uns 300 quilos de cabelo, mas tudo bem, né? Vamos lá, lá tomar um banho agora. Eu quero lavar o cabelo. Sim, vamos lavar, né? Eu quero tirar. Ó, nunca mais põe a moeba no cabelo, tá bom? Tá bom. Ó, eu fiz a massa do brigadeiro, botei esfriar, fiz duas receitas, duas latas de leite condensado, duas colheres de margarina e 6 colheres de achocolatado. 6 minutos, parou, mexeu, mais 6 minutos, a massa tá pronta, eu botei daí numa travessa untada com margarina, pode ver que ela sai inteirinha. Daí o que eu vou fazer? Eu vou tirar, colocar numa sacolinha plástica, bem certinho aqui. Ó. E isso agora eu fecho e levo pro freezer. No dia, um dia antes, quando eu for enrolar, eu vou tirar, deixar descongelar e faço as bolinhas normal, usando essa luva de látex mesmo, sem precisar usar margarina, tá? Essa é uma dica bem legal. Se caso, no dia que eu for abrir, ficar muito ressecado, eu posso botar uma colher de creme de leite e amassar bem a massa, que ela fica bem fresquinha. Segue ali. Perdão aí, mas estamos indo buscar o seu vestido, né, Duda? É. Daí agora a gente tá fazendo o quê? Recortando coisa com o filho, né? Ó, uma tesoura na frente. Aqui, ó, tem que levantar o cabelo lá, agora sim. Oi! Ai, caiu coisa no chão. Não tem chocolate, mas acabou? Oi! Não, mas eu tenho chocolate. Então eu tô recortando as coisas pro filho, porque ele tá me enchendo o saco, ele quer que eu recorte as coisas, então vamos lá, né? Porque a mãe quer acabar com essa picaceira logo, mas eu não sei como é que se... Tá derretendo! Porque eu não sei como é que se termina esse boneco, eu tô pedindo ajuda pra minha mãe. Acho que não vai rolar, mas tudo bem, vamos tentar pela segunda vez. Eu ia fazer faxina, eu ia fazer um monte de coisa e não vai render hoje.
Agora são... Que hora é, Juninho? São 5h15, praticamente, e eu tenho que preparar alguma coisa pra janta. Ainda não sei o que eu vou fazer pra janta. Fernandinha não quis almoçar hoje, que tinha arroz e feijão. Júnior! Ai, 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 tô bem cansada, minha inglês. Então, só queria dizer que o de hoje não rendeu. Ah, eu botei roupa pra lavar hoje. Só arrumei as camas. Esqueci. Não passei aspirador ainda no chão. Vou passar depois, quando as crianças pararem, vou dar uma passada. E... acho que vamos comer pão mesmo, pão, pão e pão. Pão. Pão e carne eu vou comer. Tá bom, gente. Daqui a pouquinho eu volto pra dar boa noite pra vocês. Você ainda fez que dormir. Já jantamos, maridão e a Duda foram consegui com o ensaio. Consegui fazer pelo menos um espeto pro cabelo. Fernandinha já dormiu. Ai, agora eu vou ajudar ele aqui, depois a Duda chega, eu boto eles na cama e a gente dorme e amanhã é outro dia. Espero que vocês tenham gostado de passar um dia comigo, mesmo que tipo, tudo tá meio bagunçado, assim, tem coisa que eu não mostrei. Mas é isso aí. Um beijo e até mais. Tchau, tchau. Tchau. Uhum.